sistema inteligente no meio ambiente. Olha, aqui representa os pavimentos. Eu vou começar pelo pavimento superior, tá? E aqui nós podemos ver, seria bom filmar a rotação das pontas. Aqui começa uma e depois vai para as demais, certo? Está tudo parado, não é isso? Uhum. As bombas estão paradas. Vou abrir aqui um torneirinho, ó. Então, vou rodar a bomba. Não. Começou sim. Começou? Esse barulho começou. Ah, sim. É porque ela é tão olha sutil. Olha a rotação, que... vem filmar a rotação dela aqui na frente, ó. Ela tá ligada já. Você quer desligar só para dar um exemplo? Cadê o vídeo?